Fala, safadão, só de boa, DS aqui na área. Hoje eu vim mostrar pra vocês como você vai fazer pra gravar o áudio perfeito aí na sua real. Vou mostrar meus equipes também. É comigo, meu câmera aberta. Não repara a bagunça não, viu, gente? Eu tá arrumado. Primeiro eu vou mostrar meus equipamentos pra gravar. Mostra aí, mano. Depois eu ensino como é que eu faço pra gravar. Primeiramente, uso um tripé, né? Que segura o celular aqui, pá. Depois, você vai precisar do computador, né? Aqui tem um computador, como vocês podem ver, isso aqui é um computador. A tela do computador, tá ligado? Porque sem a tela você não vê as coisas, entendeu? Vai precisar de uma caixa, né? Não precisa ser uma caixa assim, não, mas pode ser uma caixa normal. É, então, aquelas caixinhas de computador. É aquelas caixas de computador. A peça principal aqui, ó, é essa placa aqui, ó, tá vendo? Isso aqui é uma placa de áudio da Behring. Entendeu? Eu uso essa placa de áudio aqui, entendeu? Você pode usar qualquer uma. Esse é o modelo da minha. Beleza. Vai precisar desse cabo aqui, ó. Tá vendo? Esse aqui é um cabo P10 da ponta P2, entendeu? Aí, o que, que você vai fazer? Primeiramente, você vai conectar a placa no computador, né? Tá ligado aqui? Chega mais perto aqui pro câmera. Pode chegar, fica à vontade. Chega pra cá. Então, primeiramente, você vai ter que ter um cabo de impressora, né? Pra colocar a placa, conectar a placa aqui. Conecta no PC ali, beleza? Conectou, beleza, ela vai ligar, né? Né? Porque quando a gente conecta, as coisas ligam. É, né? Eu não posso tirar a sua razão. O que você vai fazer? Com esse cabo aqui, ó, você vai enfiar aqui, ó, entendeu? Na opção de instrumentos, certo? E aqui você vai enfiar no celular, entendeu? É isso aí. Calma aí, deixa eu pegar o celular aqui, calma aí. Volta aqui ao ângulo. Ai, meu senhor, peraí. Essa parte corta. Corta, corta. Então, você vai conectar. Oxi, que porra é essa? Calma que aí. Porra é? Essa parte eu corto. Que porra é essa? Não sei. Você vai conectar isso aí. Opa, vai conectar no celular, beleza? Ó, com um dedo, hein? Tá vendo? Conectou aqui, ó. O áudio. Já tá saindo aqui na caixa porque tá tudo conectado, entendeu? São as conexões. Conexões. Agora vamos pra parte do programa que você vai ter que ter. No caso é o que eu uso, né? Mas você pode ter outros também. Mas eu uso o que eu vou mostrar pra vocês, entendeu? Na humildade aí, é isso aí. Tamo junto é nóis, me segue com a guardinha. Eu uso esse programa aqui, ó, Reaper, beleza? Pera aí, deixa eu focar aqui, ó. Reaper. Quando você abre o programa, ele vai estar limpo, assim, zerado. Você vai adicionar, né, uma pista aqui, ó. Tá vendo o mouse? Clica duas vezes. E aí vai adicionar uma pista, né? Coloca pra gravar aqui, pá. Aqui na USB, você vai apertar aqui nesse negócio aqui. Vai em input mono e coloca USB codec 2, que é essa aqui, que é a placa. O celular vai estar bem aqui, ó. Quando eu clico aqui, ó, tá vendo? Já sai lá, ó. Tá vendo? Calma aí que eu tô sem o gravador aqui, meu cameraman me deixou na mão. Mas olha aí, ó. Entendeu? Então não precisa de nenhum aplicativo no celular. Eu gravo com essa placa usando o computador, entendeu? Olha lá, ó. Aí você só aperta aqui pra gravar, ó. Vendo aqui, ó, o mouse aqui. Você coloca aqui pra gravar. Olha lá, a faixa tá gravando. Então tudo que eu fizer aqui no celular, ó, vai sair lá, ó. Entendeu? Tudo que eu tocar aqui vai sair lá. Qualquer coisa que eu reproduzir nesse celular aqui que tá conectado naquela placa lá, vai sair aqui no programa. Beleza? É bem simples. E aí eu coloco a música. No caso aqui, ó, eu coloco a música numa pista. Se liga. Eu coloco a música aqui, ó, numa pista. E o áudio pra gravar em outra, entendeu? Então, essa aqui é a pista da música. E essa aqui é a pista da gravação. Vou apertar espaço pra reproduzir, ó. Olha lá, isso aqui foi o que eu tinha gravado aquela hora. A música tá tocando lá em cima. Eu vou colocar pra gravar aqui, ó. Tá gravando. Aí eu tô escutando a música e tudo que eu tocar aqui. Olha lá. Então, quando eu gravar isso aqui tudo,
a bateria vai estar sincronizada com a música, porque está gravando em faixas diferentes, entendeu? Então basicamente é isso. Você vai precisar da placa, né? Conecta no computador, certo? Do computador, você abre um programa e grava. Pronto, não é só isso. É assim que eu faço para gravar o áudio e o áudio sair perfeito. Depois que você gravar tudo aqui, né? É, você pode fazer cortes, você pode colocar efeitos aqui no FX, tem várias funções aqui que você pode fazer e colocar para o áudio ficar ainda com a qualidade melhor, entendeu? Então é isso aí, velho. Tamo junto, você gostou dessa dica aí, ó. Eu não vou aparecer não porque eu morro de vergonha. Mas se você gostou, deixa o like aí. É, inscreve no canal aí, no botão vermelho, pra nós bater 30 mil inscritos. E me segue lá no Instagram, pra mais dicas como essa. Tamo junto, é nóis. Falou, safadão.